disponível para fazer aquilo e venha fazer aquilo com muita vontade, com muito carinho, com muito amor. Que, o importante não é você pensar em você, você tem que pensar no ser humano que precisa de você. Eu acho que o voluntário se propõe a isso. Quem decide abraçar o voluntariado tem que ter entrega, tem que ter responsabilidade, né? E fazer o que fizer, né, com amor. Eu acho que isso é o conselho que eu dou, eu procuro fazer assim, disso o meu lema, né? Faço com responsabilidade, com amor e com dedicação. Porque ser voluntário é abrir mão de muita coisa. A gente, ninguém vira santo. A gente entra com nossos defeitos e as nossas qualidades. E aos poucos você vai aprendendo a lidar com o outro, com pessoas completamente diferentes, de origens diferentes, de pensamentos diferentes, de crenças religiosas diferentes. Então, isso tudo tem que ter um permeia. O que permeia tudo isso é a solidariedade, é o amor. Então, você às vezes abre mão de tudo isso para poder viver bem, em prol de um rumo comum, de um objetivo comum. Coragem. Coragem de vencer esses temores, porque todo mundo acha que o voluntariado é uma coisa assim, difícil, sem nada porquê, e no entanto é o contrário. Além de ser fácil, é encorajador, engrandece e traz felicidade. Eu me sinto muito feliz de poder fazer um trabalho voluntário consciente, com amor. É isso. Eu acho que a palavra é essa, ser voluntário é justamente você ter aquela gratificação que você está fazendo bem para os outros que estão precisando, você está ajudando de alguma maneira, por menor que seja, né? Eu acho que a gente ainda faz muito pouco porque eles precisam, mas qualquer coisinha que você faz, você se sente muito gratificante, é uma alegria muito grande que você está fazendo isso. Eu acho que eu minimizei meus problemas. Coisas que eu subdimensionava de 4 anos para cá, que é o tempo que eu estou aqui, minimizei. Claro que continuam sendo problemas, mas eu sempre lembro que perto do que as pessoas passam aqui, principalmente crianças indefesas, as mães carentes, né? Isso é uma grande lição de vida. Então, eu me sinto assim mais fortalecida e me sinto assim, mais capaz de poder me doar para as pessoas. Eu sou voluntária há muitos e muitos anos, ainda da primeira casa, e mudou que eu acho que eu me tornei mais humana. Consigo enxergar mais o outro na essência, não pelas aparências. Tá, eu acho que foi isso. Eu consigo hoje em dia lidar com as pessoas e ver o que, é que ela tem de melhor. Eu acho que você ser voluntária, você abrir mão de alguma coisa sua, assim, você. Dedicação. Eu acho que você é o principal. Carinho, amor e dedicação. Porque no momento que você se dedica àquilo, você. Sente a emoção no que você faz, você se completa e consegue atender e completar o outro. Primeiro, tem que se avaliar, porque não é vou experimentar, é uma coisa diferente, vou fazer. Não, tem que pegar mesmo o conceito que é ser voluntário. Porque as pessoas dependem, os assistidos dependem dos voluntários. Então, não pode a pessoa ir fazer uma aventura. Ah, vou lá, se não der certo, vou sair. É o que geralmente acontece. De 10, 7 desaparecem. Quer dizer, o serviço fica por ser feito. A causa conta com aquelas pessoas e, de repente, fica privada delas. Tem que ter muita força de vontade, acho eu.
que tem que ter um pouquinho de espiritualidade para aguentar o tranco sem esmorecer. Nunca mostrar que você está espantada com uma coisa que realmente te agride visualmente, mas você tem que levar como se fosse tudo normal. Acho que isso é muito importante. Ser um voluntário, para mim, em primeiro lugar, é ter amor no coração para doar. Principal. Se você tem amor no coração, você já é um voluntário para dar ao próximo. A pessoa que optar por ser voluntário tem que ter muita determinação, muita consciência do que é ser um voluntário, que não falte aos plantões e que tenha um comprometimento também muito grande. Amor e paciência com as crianças. Gente, é tão bom você se doar um pouquinho para quem está precisando de você. Eu acho que todo mundo tinha que fazer isso que eu faço, que é a coisa melhor do mundo. Ainda mais que eu trabalho numa casa, uma casa que é cheia de amor. É tudo de bom, tudo maravilhoso. Eu mudei muito, muito depois que eu entrei para a Casa Ronda. Eu passei a ser uma pessoa mais responsável, mais organizada. E é muito bom. Eu acho que a palavra para mim é felicidade. Porque você sai dessa casa feliz, porque você doou alguma coisa para alguém que precisava. Eu acho que quando você se decide a ser voluntário, a gente passa a enxergar um mundo diferente e ver que os nossos problemas são desse tamanho em vista de tudo que a gente vê. Não tem palavra que explique o que é ser voluntário. É uma gratidão, é uma alegria, é uma satisfação que não tem como medir.